O novo ano prometia novidades no serviço de autocarros da Grande Lisboa, mas o primeiro impacto da Carris Metropolitana foi de confusão, com passageiros envolvidos numa saga para saber os novos números das carreiras. O novo sistema de numeração da Carris tem 4 dígitos e antes de 1 de janeiro as carreiras tinham 3. É números totalmente diferentes e ainda não fixei. O que se apercebeu? Viu-se as carreiras que costumam utilizar têm os mesmos horários, novos horários? Sim, têm mais ou menos os mesmos horários e algumas com percursos maiores. Os números estão um pouco baralhados para mim. Os números dos autocarros não condizem com aquilo que eu estava à espera que fosse. E nem todas as carreiras vêm com horário disponível. E as que vêm, vêm com um único sentido. E para mim está um bocado baralhado hoje. Está muito complicado, porque a gente já não tem um número mais para a gente ver. A gente chega aqui no quadro de horários antigo, não tem um número que a gente tem que pegar, a gente tem que estar indo agora. Nós vamos ter que ir atrás, correr atrás dos motoristas ou num ponto de apoio para a gente saber. Realmente está uma confusão, porque a gente não sabe nem qual é o número. Agora a gente tem que começar a saga de procurar os números novamente e para começar ter um novo controle de horários. Esta será assim uma semana de habituação à nova cara dos autocarros, que agora incluem 2 validadores de bilhetes e passes à entrada, portas USB para carregamento de dispositivos móveis e rede Wi-Fi.